E agora? Balde cheio. Tá bom, passa ele pra mim. Vou colocar de volta naquela coisa de roda. Vamos ver o que essas rodas fazem. Certo, acho que já entendi o que está rolando. Tem alguma coisa a ver com as três cruzes? Sim, acho que estamos olhando para Jesus, nosso bom ladrão Dimas e o ladrão babaca Gestas. Bom, acho que a cruz branca é o Dimas. Então a preta é o Gestas. Algo se mexeu lá em cima quando você colocou o balde. Tem um canal correndo do mecanismo até a porta. Ok. Tem um balde em cima. Deixa ele ali. Ok, só pode ser isso. Vamos descobrir. Vamos? Então você vai puxar a alavanca? Se era um teste, o que você acha que estavam testando exatamente? Como encher balde? Teria que saber sobre São Dimas, que Avery e toda a sua tripulação deviam conhecer bem.